mais presente. Eu fecho os meus olhos e enxergo a gente. Em questão de segundos, vou pro outro mundo, outra constelação. Não dá pra explicar ao ver você chegando. Qual a sensação? Você vai baixar só e bota uma baixa assim. A gente não precisa tá colado pra tá junto. Os nossos corpos se conversam por horas e horas. Sem palavras, estão dizendo a todo instante um pro outro o quanto se adoram. Eu não preciso te olhar pra te ter em meu mundo, porque aonde quer que eu vá, você está em tudo. Tudo, tudo que eu preciso. A gente não precisa tá colado pra tá junto. Os nossos corpos se conversam por horas e horas. Sem palavras, estão dizendo a todo instante um pro outro o quanto se adoram. Eu não preciso te olhar pra te ter em meu mundo, porque aonde quer que eu vá, você está em tudo. Tudo, tudo que eu preciso. Já abastecer? Tá bom, né? Ah, não sei. Vocês que sabem. Quer meu mãe? Hã? Tá, tem MEI? O meu tem um quarto acima de MEI. Quer abastecer aqui ou mais pra frente? Mais pra frente, eu vou no banheiro. Hein? Ah, então vamos. Também vou. Deixa eu ver lá na aberta banheiro. Fazer também um ensaio. Vai estar, tá, vai demorar mesmo.